Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com a nossa base tutorial. Não, a base tutorial não, tô viajando. Foi tantas vezes que eu falei do nosso desafio hardcore aqui no Oxygen Not Included. Eu coloquei eles para esvaziar aqui as mangueiras, porque para passar água melhor. Tirar aqui. Aí. Pra passar água quente, deixa eu ver se deu certo aqui. Quanto tá? Aí, agora a água tá 48. Beleza, aí. Agora sim. Pra gente poder liberar essa área aqui, né? Já tá saindo cloro ali, já tá, já vai ficar tudo verdinho aqui a parte de baixo. Pimenta coquinho já tá saindo também. Temos bastante comida. Acabou meu carvão. Aí eu construí as escadas aqui cavei aqui, tinha um pouco de carvão aqui. Só que a gente precisa de ir atrás de mais carvão, porque só fiquei com 5 toneladas, se eu não me engano, eu já tô com 4 e pouco. Olha como baixou já o dióxido de carbono. Só ficou o cloro aqui praticamente agora. Tem carvão aqui, ó. Vou precisar ir atrás desse carvão aqui rápido. É minha única chance aí de pegar carvão, porque eu não tenho carvão pros lados. Até tem um pouquinho aqui. Seria até interessante eu ir lá. Deixa eu ver como é que eu consigo chegar lá fácil por aqui, ó. Vou pegar esse carvão aqui enquanto a gente vai fazendo lá a parte do... Opa! Da geração de oxigênio, que até que enfim acho que a gente vai conseguir liberar nesse episódio. Pode escavar aqui, e aqui pode escavar aqui. E aqui pode escavar aqui, beleza. E a gente vê se tem mais carvão pra lá, já aproveita. É bom que o... Olha lá, já tá indo lá. Boa. Vamos lá, aqui já tá tudo pronto. Só falta... Deixa eu ver. Ligar os tubos. Liga aqui, liga aqui. Não esquece de cancelar depois, senão eles trocam tubos. Aqui é interessante, aqui não pode... Faltou a saída do oxigênio, né? Eu só fiz só... Vou ter que fazer o seguinte aqui, a minha ideia aqui é a seguinte. Deixa eu ver... Por enquanto... Eu vou fazer... Uma ponte puxando para baixo. Fazer tipo o mesmo esquema que eu fiz aqui. Vou fazer uma ponte puxando para baixo. Por enquanto, só liberando na metade aqui, né? Deixa eu ver aqui. Ela vai puxar. Aqui pode ser tubo normal. Ela vai puxar para cá. E vai vir nessa direção aqui, ó. Até aqui. Pelo menos por enquanto. E aí, se tiver excesso. Daqui pra cá a mesma coisa. Aí, boa. Saídas de gás, normalmente. Por isso que é importante saber utilizar as pontes de maneira correta. Aí. Agora eu coloco as pontes aqui, ó. Opa! Eu coloco as pontes aqui. E a prioridade vai ser sempre para baixo. Se encher embaixo, manda para cima, manda para cá o oxigênio. Tá, então aqui a gente faz a mesma coisa agora. Acho que só faltou eu fazer mais uma saidinha aqui para cada lado, para ficar com duas. E uma só não dá para arriscar não, é melhor deixar duas. Perigoso uma só. E aqui assim, e aqui assim, mais duas saídinhas aqui, e uma aqui, uma aqui e uma aqui. Vou tirar esse excesso de água que tá aqui dentro, a gente enfim fazer esse troço funcionar. Vamos ver o que tem de bom aqui pra gente. Temos comida e... não, nenhum desses duplicantes, nossa. Ah, mas tripofobia e narcolepsia aí não, né? Mas seria... é um ótimo duplicante. Caramba, deixa eu ver. 5, 10?
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 pontos. A Ana tem 21 pontos espalhados nas habilidades e tem 3 interesses. Porra! Não é fraca não, hein? É um duplicante a se considerar, mesmo com 21 pontos. Acho que é a primeira vez que eu vejo. Agora eu fiquei tentado a pegar. Deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu cancelar aqui, deixa eles ir trabalhando. Bruno Braide, Helena Dias, Felipe, Otávio Júnior. Deixa eles ir construindo aí. Eu vou ver aqui. Deixa eu ver. Tem que pegar, é muito boa. Deixa eu ver quem foi o último inscrito aqui. O último inscrito foi o Demage. Cadê? Por um duplicante, eu vou pegar. Mesmo com tripofobia, eu vou pegar. Aprende muito rápido e tem 5 de atlético. Só por esses dois status aqui, só por esses mais 5 aqui, já seria um bom duplicante. Tá, mas fora isso, ele ainda tem vários pontos espalhados. Tem 3 interesse. Vou pegar. Com certeza. Vai ser o Demage. Seja bem-vindo, Demage. Tá impresso. Vou mudar você aqui pra Office Boy. Meus dois engenheiros já completaram ali. O Lucas pode ser... se eu pôr ele para engenheiro elétrico agora, ele vai pedir mais 12 de moral. Eu não tô precisando de um engenheiro elétrico agora. Vou estar com um office boy que depois eu vou precisar de dois. E tudo certo. Mais duplicante melhor. Depois eu vou precisar de dois engenheiro mecatrônico. Engenheiro elétrico eu não tô com tanta pressa assim não. Certo. E para finalizar o sistema e poder ligar, dois geradores manuais. Um aqui e um aqui. Para dar o start no sistema.
É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.